Fala galera, tudo bem? Estamos aqui para mais uma dica para vocês no nosso canal. Esse veículo aqui, como vocês podem ver aí, uma Captiva, tá? Tá desmontado aqui a parte inferior, tá bom? Vai ser trocado aqui nesse caso o coxinho do motor, tá? Como vocês podem ver aqui, já tá solta aí a parte de arrefecimento dele aqui, tá bom? Tá fora do quadro já. A gente colocou no elevador para poder facilitar o trabalho, tá? Então, se você tá com barulho ao sair com o veículo dando um tranco ou algum tipo de solavanco, tá? Procure nossa oficina, traga o carro aqui para nós darmos uma olhada, tá bom? Às vezes você pensa que um coxinho de câmbio não é nada, só que isso daí acaba danificando outros componentes também da parte mecânica, tá bom? Se tiver alguma dúvida, alguma pergunta, deixa aí nos nossos comentários, não deixe de seguir a nossa página. Chegando na oficina, falando que assistiu a nossa matéria, ganha um super desconto. Obrigado!